throw a rock into a pond, ripples fade away. Opa, fala fiel, beleza? Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal que te deixa sempre atualizado sobre tudo o que rola no Corinthians. Notícias de bastidores, contratações e muito mais, vocês encontram aqui. Antes de irmos ao que interessa, quero pedir a ajuda de vocês. Nosso canal já está com quase 300 mil inscritos e infelizmente o YouTube está me prejudicando demais na entrega dos vídeos. Apenas 10% do meu público está recebendo os vídeos. Eu fui atrás de respostas e descobri que o YouTube só está enviando a notificação dos vídeos para aqueles que deixam like. Então deixa o like aí no vídeo, rapaziada, por favor mesmo. Isso me ajuda demais. Me siga lá no Instagram, também está aparecendo aí na tela. Lá eu posto tudo em primeira mão e sempre procuro manter um contato mais próximo com todo mundo que gosta de mim e que me acompanha. Então segue lá, beleza? Sem mais enrolações, solta a vinheta e bora pro vídeo. O presidente corintiano André Sanches concedeu entrevista na última quarta-feira e atualizou a torcida sobre algumas especulações que surgiram nos últimos dias. Nomes como Dijô, Balbuena, Keno, Roger Guedes e Nicão foram citados pelo mandatário. De acordo com Andrés, as portas para o centroavante Jô estão abertas, mas não existe nenhuma negociação em andamento. Abre aspas. Se o Jô não renovar com o Japão, as portas estão abertas, mas hoje não tem conversa nenhuma. Enquanto ele tiver contrato, não tem como. Fecha aspas, disse Sanches à TV Band. Perguntado sobre o retorno do zagueiro Balbuena, Andrés afirmou que se o Paraguai aceitar a redução salarial, pode sim retornar ao Corinthians. Fabián é jogador do West Ham da Inglaterra atualmente e convive com a reserva no time londrino. Abre aspas outra vez. Se aceitar o salário do Corinthians, pode voltar amanhã. Lá ele ganha por semana. Tivemos atrito, discussão de alto nível, mas foi um cara 100%. Renovou o contrato sabendo que ia embora. Não foi igual o seu Despacito Romero. Fecha aspas, declarou Andrés. Sobre Kenny Roger Guedes, atacante de Al Jazeera e Shandou Luneng, respectivamente, especulados no Corinthians nas últimas semanas, Andrés foi curto e grosso. Não interessa. Por fim, o mandatário alvinegro comentou sobre o atacante Nicão do Atlético Paranaense, pedido por Thiago Nunes. Ele não será contratado por um motivo, segundo Sanches, por causa de money. Fecha aspas, afirmou o presidente. O presidente corintiano André Sanches falou pela primeira vez na última quarta-feira sobre a possibilidade de Ronaldo Fenômeno vir a ser o mandatário do Corinthians nos próximos anos. Na visão do principal dirigente alvinegro, não existe a menor chance disso acontecer. Segundo Andrés, o R9 tem projetos no velho continente que não dá para deixar de lado. O presidente corintiano cravou que o próprio Fenômeno não tem o objetivo de ser o presidente do Timão. Abre aspas. Menos 50. Ele tá em outro planeta. Tá na Espanha. Tem um time lá. Ele não tem esse projeto não. Fecha aspas, disse Andrés em live com Jorge Nicola. Perguntado se poderia realizar algum tipo de parceria com o Fenômeno, Andrés ressaltou que Ronaldo sempre foi parceiro do Corinthians, mas evita projetos pessoais com um amigo para evitar polêmica. Abre aspas outra vez. Se eu fizer uma parceria com ele, vão falar que somos sócios e um monte de abobrinha. Fecha aspas, concluiu. Ou seja, fiel, Ronaldo Fenômeno não será presidente do Corinthians. Podemos tirar o nosso cavalinho da chuva. Então é isso, rapaziada, esse é o vídeo de hoje, espero que vocês tenham curtido. Se curtiram, não se esqueça de deixar aquele like maroto e de se inscrever no canal, demorou? Não se esqueça também de seguir o perfil oficial do canal lá no Instagram, pois lá eu sempre posto as notícias em primeira mão pra vocês. Tamo junto, fiel, até o próximo vídeo, muito obrigado por assistir até aqui e tchau!